Escola Municipal Tasso da Silveira, em Realengo. Um colégio como outro qualquer da rede pública do Rio. Mais um acontecimento. Na manhã do dia 7 de abril de 2011, marcou para sempre a história dessa escola. O massacre foi promovido por um único atirador, um ex-aluno da escola. Wellington Menezes entrou no colégio armado com dois revólveres e abriu fogo contra os estudantes. 12 crianças e adolescentes foram assassinados. A tragédia poderia ter sido ainda maior não fosse a ação de um policial. Agora, ele volta ao local onde tudo aconteceu e vai contar essa história pra gente. Aquela manhã, pra mim, começou às 3 horas da manhã, quando eu saí de casa, em direção à linha vermelha, onde eu tinha que encontrar uma equipe do DETO. E de lá, acabamos vindo terminar o serviço aqui, nessa região. Eu estava aqui a 300 metros da escola, quando um aluno, o Alan, chegou baleado, ele levou um tiro no rosto, ele botou a mão, pegou na mão dele, pegou no rosto. E ele chegou baleado, eu perguntei a ele o que estava acontecendo, ele falou que tinha um cara dando tiro na escola. Aí eu pedi para a viatura socorrê-lo, ele foi encaminhado para o hospital e vim correndo até a escola para ver o que estava acontecendo. Quando eu cheguei na escola, eu entro, estava ouvindo os disparos vindo do andar de cima, então eu entro, pergunto, vejo uma funcionária, pergunto o que estava acontecendo, ela não entendeu a minha pergunta e apontou assim, informando que era em cima. Aí eu falei, tá, mas quantos são? Aí ela, eu acho que são dois, comecei a subir o primeiro lance de escada. Quando eu viro para a esquerda, eu começo a subir o segundo lance, 12 a 3 degraus que eu subi, o Wellington me sai da última sala de aula do meu lado esquerdo. Quando eu vi o elemento armado, e ele correu, ele não se entregou, ele não jogou a arma no chão, não levantou a cabeça, eu tive a certeza que era ele. Então, quando ele saiu, que ele correu, efetuei os dois disparos, um disparo pegou na perna, um na barriga dele, ele caiu ao meu lado, aqui na escada ao meu lado. E aquilo ali começou uma negociação minha com ele, só que ele não falava nada, só eu que falava. Eu falava para ele se entregar, falava que a escola estava cercada, coisa que não estava. Então ficava, pô, se entrega, rapaz, joga a arma aqui pra frente, a escola tá cercada, você não tem pra onde sair, ele não falava nada. Eu tava aqui falando com ele, fixando os pés dele, que era a única visão que eu tinha dele, era os pés, e olhando pra frente, pras salas, porque eu não sabia se ia sair mais alguém daquelas salas. Eu tinha três salas à minha direita e três à esquerda. Então eu tava naquela preocupação de ficar de olho nele, ficar de olho se tinha mais algum elemento armado dentro de uma sala de aula daquelas. Até que um momento eu peguei a minha arma e o fuzil, e fiz isso aqui pela parede, coloquei só o fuzil pela parede. Quando eu fiz isso, que eu falei novamente com ele para se entregar, ele efetuou um disparo. Que na minha cabeça, eu achei que ele tentou me acertar. Olhei novamente os pés dele, ele estava se debatendo. Aí foi o momento que eu recolhi o fuzil, consegui olhar para ele um pouco mais, com um ângulo maior, né, mais aberto. Vi a arma dele caída ao chão e percebi que ele efetuou um disparo na própria cabeça. Qual foi a sua reação perceber que, de fato, você estava diante de um massacre com várias crianças e adolescentes assassinados? Foi a hora que eu entrei na segunda sala de aula. Eu entrei na primeira, vi as crianças, vi crianças baleadas. Entrei na segunda também, que eu vi a mesma cena. Se eu não me engano, tinham 5 crianças numa sala, 5 ou 6. Uma coisa mais ou menos ali dividida, né? Foram 12 vítimas fatais. Aí eu olhei, a vontade que deu foi de eu largar o fuzil e fazer perguntar, meu Deus, o que é isso? Em setembro de 2015, um monumento é inaugurado ao lado da escola, na Praça Anjos da Paz. Uma homenagem às vítimas do massacre, eternizadas em peças de bronze de 1,5 metro de altura. Depois da escola, como é que foi depois do dia? Meu filho, ele falou para mim, depois que ele... Tanto no dia, tanto eu quanto minha esposa estávamos trabalhando. Então ele estava sozinho em casa. Aí nós tínhamos o hábito de sair, deixar o almoço dele no prato, na geladeira, ele chega da escola, colocava no micro-ondas para poder almoçar. Então nesse dia ele fez isso, a televisão estava ligada, ele passou pela televisão e nisso ele ouviu uma voz, reconheceu a minha voz. Ele voltou para ver a televisão, onde ele soube o que tinha acontecido. E eu só fui chegar em casa no outro dia, às 4 horas da manhã. Aí a primeira coisa que eu fiz foi no quarto dele, dei um abraço nele, eu lembro que ele acordou, aí olhou para mim assim, ô pai, tô orgulhoso de você. Tô orgulhoso de você, tô até me emocionando com isso. Aí
me deu um abraço e voltou a dormir, porque ele tinha que acordar cedo. Aí fui no quarto da minha filha, dei um beijinho nela. Minha filha na época tinha 3 ou 4 anos. Aí dei um beijinho nela também e fui pro meu quarto tomar um banho e descansar um pouco, coisa que eu não conseguia, porque quando deu 7 horas da manhã já estavam me ligando para poder fazer a entrevista, então acabei não descansando, tendo merecido descanso, né? Você virou um herói, né? Você dá autógrafo na rua, por exemplo? Autógrafo até que não, porque eu até brinco. Muita gente pede para bater foto. Pô, posso tirar uma foto? Pode, pô. Aí eu brinco, ó. Foto com autógrafo é mais cara, hein? Eu brinco um pouquinho para descontrair. Hoje mesmo, quando eu passei aqui na escola, as crianças falaram ali, ficaram gritando: ô tio, dá um autógrafo. Eu fiquei rindo para eles e vim caminhando para cá. De lá para cá, o que mudou na sua vida? Bom, veio a primeira promoção por bravura, né? Depois veio a primeira para segundo sargento como bravura, primeiro sargento merecimento. Aí fui subtenente já na antiguidade, que eu passei a ser um dos primeiros sargentos mais antigos. E aí depois vieram várias homenagens por aí, Brasil afora, monções do Poder Legislativo, medalhas de méritos. Então foi muita coisa que eu fiz viajando pelo Brasil, recebendo homenagens por conta dessa ocorrência. O massacre continua sendo para você a operação mais grave que você já enfrentou, que você participou? Foi a ocorrência mais marcante que eu tive na minha carreira. Depois do massacre, eu tive apreensão de armas, apreensão de drogas aí na estrada, mas nada que marque como essa ocorrência que aconteceu aqui na Taça da Silveira. Esse 7 de abril de 2011 vai ficar eternamente marcado na minha memória.